A família disse que a Gisele e o Tom Brady, para fugir do furacão, deixaram a cidade de Tampa e foram para Miami. Só que aí a família descobriu que eles foram para casas separadas. Então, olha só, a Gisele Bündchen e o marido, quer dizer, nós não sabemos mais se agora é ex-marido, né? Porque eles estão numa crise aí. O Tom Brady, eles estariam separados, em casas separadas lá em Miami. Estão passando por um momento muito delicado no casamento. E segundo a imprensa internacional, a Gisele está hospedada numa casa alugada. E há quem diga que os dois realmente estariam separados, que não seria somente uma crise. E os desentendimentos entre eles ficaram pior aí recentemente, né? Pioraram por causa da aposentadoria dele, que é jogador de futebol americano. Ela quer que ele se aposente, ele não. Então, os dois estão aí em pé de guerra. Mas ela quer que ele se aposente para ele ficar mais perto dela. E dos filhos? Já que ele não aposentou, vai jogar mais uma temporada... Aí eles brigam e se separam, quer dizer, agora ele vai ficar mais longe mas, mesmo. Então, acho que aquela coisa, uma separação... Tem que se acertar. Não vem uma separação, não é assim, pronto, separou. Vem uma gota d'água aí, né? Vários anos aí brigando. É o segundo furacão que ele enfrenta, né? Ele enfrenta o Ian e a Gisele, que a Gisele é um furacão. Então, ela tá, a mulher tá brava. Agora, será que é perigo se acabar, se ele voltar a se aposentar, se ele volta a passar o fim de semana e o casamento acaba não durando? Ela tem medo que ele se machuque, porque o futebol americano, o cara é quarterback... E ele, a hora que ele vai lançar a bola... Os caras vêm, caem matando, tá um monte pra cima do cara. Vocês quando ele tava lá com a babá lá do Ben Affleck, no avião, né? Com aquele negócio. Dos anéis. Das crianças. Os anéis, emprestou os anéis pra babá. Os anéis, ficam seus dedos. Pra ele. Vocês são tudo fofoqueiros, gente. Já estavam brigando.